Olá pessoal, tudo bem? Bom, amores, hoje tem o quê? Lê Indica do mês. Em que mês que a gente tá mesmo? Julho! Gente, Lê Indica de julho e a gente voltou com tudo esse mês, né? Porque foi mês passado que a gente fez os reprovados que gerou bafafá e tudo. Acho que foi, nem lembro mais, gente. Mas antes da gente começar esse vídeo, tu que gosta desse quadro, tu já clica aí no gostei pra ajudar no crescimento desse canal. Te inscreva aqui abaixo se você é novo ou nova por aqui e me acompanhe nas redes sociais. É tudo Letícia Rodrigues Blog. Passa lá que eu tô te esperando. Lembrando que a lista completa de tudo que eu vou falar aqui, um pouco mais de detalhes, você encontra no nosso blog, letíciarodriguesblog.com. Passa lá, inclusive, coloca seu e-mail para você receber no seu e-mail. Toda vez que tiver uma postagem nova, tanto aqui no YouTube quanto no blog, aparece tudo lá pra você, tá bom? E nós vamos começar falando de produtos de cabelo. Eu não sei se eu já falei desse produto aqui no canal pra vocês, mas, gente, eu recebi da marca na última feira de beleza que eu fui e eu tô amando, que é esse SOS Lyse Express, o fluido termoprotetor da Felps. Ele é desse tamanho aqui, ó, gente, é o tamanho da minha mão. É um produtinho pequenininho e ele é um, né, fluido protetor térmico. O meu já tá, tipo, por aqui e eu já tô pensando o que vou fazer quando acabar, porque vou precisar demais. Ele vem com esse borrifador, que, sinceramente, gente, eu achei a coisa mais fofa e prática do mundo, porque, olha, gente, sabe, dá na mão. Eu já tive vários protetores que eram daqueles de apertar em cima, e aí você perde um tempão. Esse aqui é super fácil e quando você aperta já sai, tipo, bastante e vai preenchendo todo o seu cabelo e é muito prático e você vai botando. E o cheiro, né? O cheiro também é bem legal. E fora que, gente, quando eu uso ele, eu tenho a impressão de que o meu cabelo fica muito mais soltinho. Mesmo quando. Porque muitas vezes eu não seco com secador, eu passo direto pra chapinha, sabe? Eu deixo ele secar naturalmente e passo a chapinha. Então eu aplico pro cabelo secar naturalmente já com o fluido protetor. E esse aqui, gente, tem deixado o meu cabelo super lisinho, mais soltinho, sabe? Então, eu tenho gostado muito, o cheiro é super agradável e, gente, dura bastante. É 100 ml esse aqui e já tem uns meses, assim. Ai, o cheiro é muito gostosinho, mas não fixa muito no cabelo, tá? O cheiro é super de boa. E eu amei, amei, amei demais esse produto. Eu tô usando sempre, até quando eu não vou passar, gente, às vezes eu aplico. Quando eu vou me expor ao sol, sabe, que eu vou passar pelo sol, é sempre bom a gente proteger o nosso cabelo. E eu tenho amado esse aqui. Segundo item do Lê Indica, o item que eu mais gostei de usar esse mês, gente, foi esse lápis aqui da Louise Anse. Gente, eu fiquei super feliz. Primeiro porque ele custa, tipo, R$ 7 e ele é simplesmente incrível. Ele é à prova d'água, né? E, gente, o bichinho é muito macio, super pigmentado. Vou passar aqui pra vocês verem. Olhem só como ele é mega pretinho. Ele esfuma muito bem, ele tem uma ponta bem grossinha, é fácil de espalhar, de aplicar. Gente, ele é incrível. Eu adorei o lápis, eu achei que tá com uma qualidade muito boa, né? E a Louise Anse aí trouxe o produto certo agora, porque realmente estava faltando um bem macio, assim, no mercado baratinho, que fosse à prova d'água. E eles trouxeram aí pra gente, gente. Eu amei, de verdade. Eu adorei esse lápis aqui. Super indico mesmo. Ele é super baratinho, muito bom. Terceiro produto que eu também testei esse mês, inclusive eu já gravei o vídeo testando ele, só que como esse vídeo aqui vai antes, provavelmente vocês vão ver isso depois, tá? Mas, gente, eu amei que é esse duo de contorno facial, o 01 da Vult. É a embalagem padrão da Vult, né? E ele tem duas cores opacas aqui, o marronzinho, né, que é para contorno, e o begezinho aí que você pode usar para iluminar o seu rosto. Eu achei esse pó super fininho, ele tem uma cor muito bonita. Eu, sinceramente, gosto mais de contorno um pouquinho mais quente, mas ele, apesar de ser mais frio, ele é simplesmente maravilhoso. Ele esfuma muito bem, ele dá um contorno bonito na pele, ele destaca a pele. Eu super gostei dele, sabe? E ele aqui vem também com um espelhinho, que é bom para você ter na bolsa, né? Eu achei um produto com preço, um custo-benefício bacana, rende bastante. Depois que eu testei, eu tô usando todo dia. Simplesmente gostei mesmo, mesmo, mesmo. E eu achei, como eu falei, a tonalidade muito boa. Muita gente gosta de contorno super frio. Esse aqui é bem frio.
Eu prefiro um pouquinho mais quente, mas esse daqui eu gostei muito, por isso que eu trouxe ele no Lendica, porque eu achei que vale realmente a pena. E fora que ele tem a parte mais clarinha, que, por exemplo, você contornou o nariz, você pode vir com mais clarinho e passar por cima e deixar a coisa mais uniforme, sabe? Então eu gostei bastante. Quarto item do Lendica. Cara, eu cheguei até a comentar pra vocês que eu tava testando um produto diferente lá no Instagram. Se você não me acompanha, amiga, Letícia Rodrigues Blog no Instagram, que lá a gente fica muito mais juntinho que aqui, né? Lá é grudadinho. Então, gente, o que acontece? Testei folhas depilatórias. Eu trouxe aqui de várias marcas, porque várias não, né? Parece que tenho 50 marcas aqui na minha mão, mas tem duas marcas apenas, que são, gente, lenços e folhinhas prontas para depilação. Vem uma folhinha, eu trouxe aqui alguns modelos, ó. A gente tem aqui o facial dessa marca aqui, Depilzam. Esse aqui é o corporal, esse aqui também é corporal, é de uma outra marca, tá? E como que vem, só para vocês entenderem, vem uma folhinha assim, ó. Calma que eu vou tirar. Uma folhinha, aí você aquece ela, destaca e cola e se depila e faz a coisa de uma maneira muito rápida. Eu achei super legal. Eu já tinha recebido algumas vezes folhinhas em caixinhas de assinatura, um tempão atrás, mas eu não consegui gostar. Acho que agora eu peguei o jeito, sabe? Porque tem algumas dicas, algumas coisinhas para te facilitar o uso de folhas depilatórias. Inclusive, se vocês quiserem um vídeo só falando sobre isso, com as dicas de como usar, comenta aqui abaixo que eu trago, eu gravo com o maior carinho do mundo. Então comenta aí se você quer saber mais sobre o assunto e se você quer ter essas dicas de como usar isso aqui de uma forma melhor e ter um resultado legal. O que eu mais gostei é que, gente, assim, tem sido muito prático. Você acaba economizando também, né? Porque você faz na sua casa, então sai muito mais barato. E fora que, tipo, às vezes você quer uma coisa pra agora, você não quer, tipo, ter que ir amanhã ainda na depiladora, e essas coisas todas. Então eu achei, assim, muito prático, tá ali pronto, a hora que você quiser usar, você usa. E eu gostei bastante. Muita gente pergunta se dói, né, gente? Eu acho que, assim, dói igual. Quem já tá acostumado a depilar com cera é até um pouco melhor, porque não tem aquela coisa quentona da cera, sabe? Então eu gostei muito do produto e agora eu consegui usar. Então agora eu sei como usar isso aqui da maneira certa e agora funciona real comigo. Quinto e último item, meus amores, nesse item era item de desejo e não deixou nada a desejar, que é a paletinha remasterizada Rose Gold da Huda Beauty. Muitas meninas, quando eu mostrei lá no Instagram, pediram tutorial com ela, a resenha dela, e eu vou trazer, tá? Eu não esqueci, não, eu vou trazer. Mas como esse vídeo já ia sair, eu já testei, eu já amei, eu só tô usando ela, eu tô apaixonada. Eu precisava trazer aqui. Gente, ela é maravilhosa. Existem duas versões da Huda Beauty. Essa aqui é a Rose Gold Palette e ela é lindíssima. Vem com um espelho deste lado, não vou mostrar para não mostrar a produção, tá? Então, gente, vem com o espelho e aqui vem todas as tonalidades maravilindas. Essa minha é a que tem a cor preta, tem a outra versão dessa paleta, não tem o preto, né? E eu escolhi essa daqui pelo preto, porque eu gosto quando tem um pretinho, eu gosto quando a paleta tem cores. Não sei, gente, eu amei a seleção de cores dessa paleta, eu achei incrível. E elas são super pigmentadas. Uma coisa que sempre me chamou muita atenção nessa paleta são as sombras brilhosas, porque todo mundo falava que ela tem uma textura diferenciada. E realmente tem, ela tem uma textura em creme. O mais parecido que chega aqui com o do Mercado Nacional, que eu já testei, são aquelas sombras 3D, que elas são um pouquinho mais, sabe, enceradinhas, e é mais ou menos isso. Eu vou pegar aqui alguns tons pra gente ver a pigmentação, né? Olhem só, gente. É linda, linda, linda. Muito boa. A pigmentação é muito boa, a fixação é muito boa. Então, assim, não tem como não gostar. Vou passar aqui no coisa pra vocês verem, olha. Tá super, super, gente. Eu não passei nada e ainda tem aqui na minha mão. É assim que funciona ela. E ela tem uma fixação muito incrível. Eu aplico de manhã pra ir trabalhar, eu volto e tá lá. O brilho dela ainda tá lá, tá tudo lá, sabe? Então eu gostei muito. É uma paleta cara? Ela é cara. Ela é bem carinha. Eu não vou mentir, mas é uma paleta também que te entrega uma qualidade muito
incrível. Muito, muito incrível, real, gente. Sério, eu fiquei chocada. E além dela ser lindíssima, e pra mim é um favoritaço, assim. Muita gente, às vezes, tem dúvida se realmente vale a pena comprar ou não. Vale a pena demais. Eu não conheço a outra, não tive contato com a outra, mas essa daqui, que é a Rose Gold, ela é demais mesmo. E é isso, meus amores. Essas são aí as 5 indicações desse mês e 5 produtos que eu usei que eu achei que realmente valeram a pena demais o investimento ou conhecer o produto em si, né? Se vocês quiserem resenha de algum produto específico, comenta aqui abaixo. Da paletinha eu já vou trazer, então fiquem tranquilos. Nem precisa pedir porque eu já vou trazer, porque já pediram bastante. Eu vou trazer a resenha dela com um tutorial. Com relação às folhinhas, se vocês quiserem, comenta, tá? Que aí eu posso trazer um vídeo só de dicas com relação a folhinhas depilatórias. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Me conta qual foi o seu produto favorito do mês, porque eu posso testar também. De repente ele pode ser o meu favorito do mês também. Então comenta aqui que eu quero saber a dica de vocês também desse mês, tá bom? Um beijo enorme no coração de todos vocês. Não esqueçam de dar like, comentar, compartilhar o vídeo, todas essas coisas aí, se inscrever no canal se você é novo por aqui, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.